Fala, meus amigos reptilianos dos répteis. Tá, tanto faz, eu vou jogar aqui Nyan Cat Lost in Space, que é esse joguinho aqui do Nyan Cat. Se você não conhece o Nyan Cat, ele é esse gatinho daqui, que fica com essa música doida, soltando arco-íris. Você sabe, pela bunda dele, né? Bom, nesses bolos que tem no chão, ó, nesse negócio daqui, meio bege com morangos, ele escorrega e não dá pra você pular. Eu tô com um imã agora que atrai toda a comida pra ele. Vou pegar outro imã. Eu não vou assistir vídeo pra não demorar tanto. Bem que eu podia dar um corte, né? Mas não, caramba. Superman. Eu tenho que pegar essa cantinha com letrinha. Tá aparecendo lá em cima. Peguei o Goldmine. Meu Deus, tá mudando tudo. Você pega alguns superpoderes assim, tal. Não peguem um negócio que diz UFO ataque. Na verdade ele não diz UFO ataque, né? É como se fosse um negócio com as patinhas. Se apareceu, o negócio é tão bizarro que eu não consigo descrever. Tá, não é tão bizarro assim. Não, tá aqui não. Esse gatinho aí que fica indo pro lado que ele volta pro lado contrário. Ele tá com mal, como se fosse um inseto do mal. Tem o modo universo que você vai passando. Não tá aqui não. Tá, aqui normal. E as plataformas são feitas de salsicha. Plataforma de arco-íris joga você pra cima. Essa de prato não faz nada. A de boa ela quebra se você ficar muito tempo nela. Não! Morreu. Tá, meu irmão tá aqui do meu lado. Falou, morreu. De novo. Vou tentar de novo. Eita! Ô, Miguelol. O gato começa a falar um monte de coisa doida, cara. Esse negocinho vermelho aí que passou agora, se você prestou atenção, ok. Ele dá o dobro de XP. Você precisa alimentar, coisa de arco-íris, jogar você pra cima, como eu disse, né? Ali tá o Taknaya. Como eu disse, aqui, você começa a escorregar e você não consegue pular. Só quando chega no fim. Esse negócio é um pouco ruim. Mas às vezes é um pouco bom porque você vai mais rápido. Não. Vai. Não, estoura a TNT. A TNT tem aí. Eu peguei a adrenalina. Ele vai mais rápido. Perdi. Pode te falar, cara. Não sei se segundos. Que imenso, cara. Não, eu quero pegar o negócio de dobro de XP. E caí. Esse cachorro também, ele espanta a gente. Se a gente pegar uma armadurinha de cachorro... Ó as ideias. Armadurinha. Um negócio de papel de cachorro. Você pode espantar o cachorro. Eu nunca testei o papelzinho de cachorro com cachorro. Mas se você pegar esse papelzinho de cachorro e for no Taknaya, ele não vai te pegar. Ele vai... aqui ele fica invulnerável. Ele não pega. Esse negócio verde, o vermelho, ele dá dobro XP. O verde, ele deixa você invulnerável. Morri. Menos pra isso, ele deixa você invulnerável pra cachorro. Agora se você cair do mapa, ele não te deixa vulnerável não. De novo. Não tá aqui não, logo de cara, velho. Perdi 2 de XP porque eu tinha muito pouco.
Esse jogo aqui eu achei viciante, ainda mais a música dele é muito doida. Que pena que eu tenho que baixar a música, senão a minha voz não sai. Que pena, que droga, que injustiça. Ó, o negócio de bolo quebra. Ah, eu pulei o bolo. Você não tem que ficar sempre dando pulo duplo. Você pode dar um pulo. Depois você pode dar pulo duplo. Tipo, você só pode encostar na tela 2 vezes pra ele dar o pulo duplo. Não, é esse negócio aí que eu tava falando, que ele tira seu XP. Ele é o UFO ataque, não encosta nele. Esse negócio vermelhinho aí, com olhos radiantes, verdes. Não pisa na bomba, agora vai começar a aparecer bomba. Não, era pra tu pisar no arco-íris, gato burro. Esse daqui, com a bolha, você pode... Não! Essa nave alienígena tira seu poder. Não, plataforma invisível não, cara. É só pegar outro poder que não. Ainda bem. Se o Takenai bater em você, o negócio acaba. Ó, essa dupla não. Eu ia clicar na bomba pra eu não bater na bomba. Eu acabei caindo. Então eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu sei que não foi muita coisa. Foi 5 ou 6 minutos. Eu não tô conseguindo ver direito aqui. Esse símbolozinho aqui, mobzinho. Valeu! E... Ó, velho, por que apareceu um vídeo logo na... Tá, vou abrir a caixa e vou dar adeus. Ó, peguei esses bolos que dá pra ele. Ó, não vou dar tchau não. Vou alimentar meu gato aqui para as pessoas verem. Desenhar o seu gato. Na enquete ele é rosinha com uns pontinhos. Eu desenhei o meu todo vermelho. Aqui, ó, tem a casinha do na enquete que dá pra você, ó, alimentar ele. Pimenta ali, velho. Assim, dá pra você fazer isso daqui. Botar ele pra dormir. Jogar. E comprar comida. Bom, agora ele tá gordo, não vai mais se alimentar. Foram 7 minutos e 28. Não, na verdade não foram 7 minutos e 28. Foram 7 minutos e 35.